E aí, rapaziada, beleza? Vou fazer a troca agora aqui do fluido de arrefecimento. Eu já fiz a mistura aqui, tá? Com a água desmineralizada, tá bom? Já deixei meio caminho andado aqui já pra vocês. Então, basicamente, tu vai abrir essa tampa, beleza? No meu caso aqui já está aberta, certo? Do lado de cá, você vai manter essa tampa aberta, beleza? Tem gente que solta aqui para desvaziar, mas essa volta da mangueira continua com líquido, então eu prefiro tirar do lado de lá, tá? Então, voltamos para cá. Arrefecimento aberto, certo? Já tirei a tampa. Essa tampa aqui, ela abre sentido anti-horário, beleza? Aqui embaixo, com a chave 8, você vai soltar esse parafuso aqui, que tem uma arruelinha branca de alumínio, tá vendo? Você vai vir aqui, ó, e você vai soltar ele. Atenção, por quê? Quando você soltar ele, ele vai dar um jato. Assim que você soltar esse parafuso, ele vai dar um jato por causa da pressão. Então, fica atento. Eu vou tentar não soltar ele, botar a mão na frente, porque para gravar com uma mão. Que eu te falei. Para gravar com uma mão e fazer, fica tenso. Acabou que eu caguei tudo aqui agora, mas tá tranquilo. Foi em prol de algo maior. Pega esse parafuso, pelo amor de Deus, não me vai perder esse parafuso. Deixa ele aqui em cima no cantinho. Aliás, tirar ele daqui para não correr o risco de corroer nada, vai que a gente não sabe, né? Vale a pena arriscar não. Aí visto que tu já tirou, né? No caso que você já drenou todo o líquido de arrefecimento que estava aqui e saiu aqui. Beleza. Tranquilo. Dá uma levantadinha na moto para ver se sai mais um pouco. Ó. Tá saindo, tá vendo lá? Beleza, foi. O que que acontece agora aqui? Aqui do lado, ó, do lado dele tem essa mangueira, tá vendo? Eu deixei desengatado já mais ou menos essa borboletinha aqui, ó, pra poder tirar. Eu não sei como vai ser, família, pra mim tirar ela aqui agora filmando. Vou tentar tirar, mas possivelmente vai dar BO também. Tá vendo? Essa mangueira é a mangueira que vai lá para baixo. Essa mangueira aqui. Essa bendita. Sozinho fica uma maravilha. Depois para limpar, tu já viu. Esse líquido é o líquido lá do outro lado, do arrefecimento. Tá? Porque dessa forma você tira o líquido todo da mangueira. Se você tira lá do outro lado, você ia tirar apenas o líquido do reservatório. Esse líquido verde que está na mangueira, possivelmente você não ia tirar ele todo. Entendeu? Nesse caso aqui zerou. Tá vendo? Agora, se você for do outro lado, você já percebe que não tem mais líquido de arrefecimento. Viu? Aí mexe a mangueira, ó. Que vai lá pro outro lado. Beleza? Agora aqui, vou dar uma pausa rapidinho porque eu não vou conseguir conectar. Será?
Vamos ver. Com uma mão só é tenso, hein? Deixa eu dar uma pausinha rápida. Prontinho. Consegui colocar usando as duas mãos. Uma só não deu. Feito isso, você vai pegar aquele parafuso do dreno que você tirou e você vai colocar aqui e vai dar só uma encostada nele. Beleza? Lembrando, eu não comuniquei, mas sua moto tem que estar fria para você abrir, tá? Pelo amor de Deus. Deixa a moto fria. Vou botar isso aqui, que eu não sei nem se vai dar, não vai dar certo. É melhor lançar direto. Tirar o apoio do pezinho que eu botei aqui, só para ela dar uma inclinada maior. Para ver se ajuda. É, família, não deu muito certo não. Melhor vir aqui no sapatinho mesmo. Tá vendo que tá saindo ar, né? Tá dando bolha, ó. O que que eu faço aqui, cara? Eu vou encher logo do outro lado. Um pouquinho acima do limite, mas não tem problema, que a gente ainda vai tirar do dreno aqui ainda de novo. Beleza? O que acontece agora? Eu abro esse dreno para tirar o ar. Beleza? Só que eu abro mesmo, tem gente que abre pouco. Tem gente que faz isso aqui, ó, e o ar já saiu. Eu concordo, mas às vezes eu prefiro fazer isso aqui que eu acabei de fazer, viu? Tirar bastante líquido. Depois eu reponho lá em cima, não tem problema. Ainda tem líquido na garrafa. Na hora de você apertar, não aperta forte, família. Se você apertar isso aqui forte, vai quebrar o parafuso lá dentro. E aí, já era pra você. Tá vendo aqui? Desceu, ó, o líquido. Se você tem uma cunhada que gosta de cantar, aí ela fica cantando na hora que você tá fazendo o vídeo. Entendeu? Pode cantar amarelo? Não. Tu completa aqui o nível. Coloquei muito aqui. Eu vou tirar mais um pouquinho daqui só pra abaixar ali mesmo. É,
tivemos um problema técnico, mas como a gente ainda tem líquido, ó, eu te falei do ó. Tem problema, se errar, só não ficar nervoso, refaz o processo, que não dá nada, tá? Tá demorando a sair assim porque já não tem mais ar, tá vendo? Ó. Aqui em cima também não tá mais saindo, ó. Tá bom? Aqui já foi então, família. Lembrando de novo, não aperta muito. Se você apertar muito, vai quebrar. Se quebrar, você tá lascado. Vai por mim. Só um apertozinho. Aqui em cima tá na borda. E do lado de lá, a gente vai dar uma olhadinha para ver se tá no nível. Tá acima do nível, eu vou tirar um pouquinho daqui, tá? Com uma seringa. Ou até mesmo com uma borracha. E já volto. E é isso, família. Você inclina a moto, deixa ela nivelada. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas tá no limite do máximo aqui, ó. Tá no máximo certinho, tá? Beleza? É isso aí, gente. Porque quando você te solta só aqui, quase não cai líquido dessa mangueira. Pelo menos quando eu, às vezes que eu fiz, entendeu? Então, o mecânico me explicou, então eu preferi fazer do lado de lá. Aqui você tampa. Não sei se eu vou conseguir fazer com uma mão só. Tampou do lado de cá. Não esquece de apertar o dreno. Não tá saindo bolha de ar. Essa tampa, você põe ela no sentido horário. Beleza? Depois disso você liga. Tudo fechadinho, nada vazando. Tampa bem fechada, beleza? Sem vazamentos. Nível do líquido um pouco abaixo do máximo padrão, tranquilo, tá? Eu não falei pra vocês, até porque a minha já estava desmontada porque eu tive um probleminha. Depois eu vou postar no vídeo lá. Pra você tirar essa carenagem daqui, são esses dois parafusos, olha. Esse parafuso e esse, beleza? Você tira ele por dentro, tá? Não tem muita dificuldade não. E eles são encaixados aqui, ó. É isso, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Depois eu mostro a vocês como é que eu vou colocar a tampa aqui. Abraço.